is true. We own the right to live the fight. We're here for all of you. Now swear the blood upon your steel. We'll never dry. Stand and fight together beneath the metal sky. Brothers everywhere, raise your hands into the air. We're warriors, warriors of the world. Like thunder from the sky, sworn to fight. E aí galera, mais uma guerra entre reinos contra o reino 244 agora. Foi uma guerra entre reinos bem interessante. Novamente a estratégia de iniciar invadindo. Dessa vez eu dei um pouco de sorte porque eu me atrasei, eu perdi a hora. Quem me acordou foi minha namorada. Ela armou a mega guarnição no reino dela. E aí ela olhou o meu e falou, cadê o Oli? Aí me ligou, ela falou, você não acordou ainda. Aí por sorte o Meg já tinha feito a mega guarnição e eu cheguei e consegui tomar o AVALON do Kian, né? Fiz uma marcha minha lá pra tirar as tropas dele, ele montou uma péssima formação de marcha lá, talvez não acreditando, né, que alguém fosse atacar ele. Mas foi uma boa guerra entre reino, aquela mesma estratégia de invadir inicialmente, o time foi também. O pessoal tava online, a maioria tava online, né? Faltou o Canaã, faltou o Bandar, Destroyer e o Seth, demorou para chegar. Mas em compensação, IP-Man, até o Christian, que é um cara da Aliança Nick, tava o Odelos, tava também, então os caras
são fortes e ajudaram bastante. Fora todo o restante do time que não tem boas stats, mas colaboraram limpando as torres, me ajudaram enchendo a Avalon com a minha meia guarnição. E esse cara, esse S40, eu acho que ele tem o mesmo problema do outro lá, né? Talvez a aliança dele é uma aliança que o pessoal não gosta. Eu percebi que não tinha muita ajuda, né? Eles tentaram um mega rally aí, ó. Talvez essa seria a única chance dele, mas ele desistiu. Ele fez vários solo, atacando solo. Ele atacou uma vez esse Avalon em solo, loucura, óbvio que ele ia perder, né? Depois ele foi no outro reino tentar invadir, vocês vão ver aí. Fez vários ataques solo, perdeu tropa pra caramba. Eu não sei se a diversão do cara é essa, mas enfim. Guerra entre reinos, reino que gosta, os caras fortes que gostam, tem que motivar o reino a jogar junto, diminuir dias de cair, criar algumas regrinhas aí. Que eu sei que é um jogo de guerra, mas como eu falei em outros vídeos, escolham. É um jogo de cair ou é um jogo de KVK? Se for jogo de cair, esquece, você não vai ter time forte ou vai demorar, a não ser que alguém vá lá e fique muito forte. Mesmo assim acontece isso, né? Porque Kova vai mandar outros reinos com castelos fortes, só que se o outro reino tiver uma equipe boa, ou uma equipe razoável que seja, fica difícil pro cara defender, né? Ainda mais com a estratégia de hoje, com as regras novas de hoje, de quando você invadir, sobe um escudo no seu reino. Foi o outro reino, nós fizemos um acordo, né? Essa é uma outra estratégia que eu uso sempre para poder levar um, tentar não mexer com o outro. E depois eu percebi que o outro reino, eles nem tem castelo 40 lá, mas eles são muito unidos, é muito castelo jogando, é muita tropa, os caras conseguiram encher as torres, encher a Avalon, montar uma mega guarnição e tudo, e o Kian foi lá e depois vocês vão ver, ele tomou um pau. Tem uma parte do vídeo que mostra o Flávio, né, nosso amigo Flávio aí, que tem um 40 bem forte também. Talvez agora mais forte que eu em Stassi. Ele andou fazendo uns upgrades aí. Ele segurou bem o Avalon da próxima dele, né, da última vez ele não... Quando foi justo com ele, mandou uns chineses muito fortes. Os chineses bateram pra caramba ali. E tem uma luta aí do Alex, que é um amigo nosso. Hey Alex, I will kill you, man. Just wait. Alex é muito forte e ele é louco, né? Ele perdeu o reino dele mesmo, pegou o Avalon dele, ele ficou bravo, foi lá e fez um mega rally no outro 40 forte. E a gente filmou e coloquei aí. Bom, curta um vídeo aí e depois eu vou fazer um vídeo do Firelands. Firelands foi uma bosta, mas foi bacana. In battle, my brothers who fight by my side, gather my horse and weapons, tell my family how I died. Until then, I will be strong. I will fight for all that is real. All who stand in my way will die. Come on!
I rule the world, I draw the scroll of deceit.
meu reino é o K68, esse é o reino da minha namorada, da Lady, a Lady Skilder. E a Lady armou mega guarnição no reino dela, deixou o reino dela seguro e deu tempo pro time dela invadir o reino 31. E interessante porque a Lady tá bem forte com o castelo 33 e ela tem pouco poder. E o pessoal olha, os caras olham, né? O castelo dela, vê lá com 150 milhões, agora tá com 165 milhões, acho. Não sabe o que tem por dentro lá, porque ela tá com as stats bem fortes, né? Tá com ice, fez full ice, tá com boas pedras. Mas eu acompanho o reino dela e eu achei bem bacana, a estratégia deles foi bem bacana, eles montaram mega guarnição no outro reino. O Aquiles foi o que invadiu primeiro, depois o pessoal foi ajudar, e eles conseguiram levar, defender e levar os dois reinos. Parabéns aí pra eles também. Parabéns pra minha princesa também. Life's the most precious thing you can do. While you were here.